Buenas Gauchada, estamos aqui na TV Serra Mar e o nosso convidado para o programa O Som do Sul veio lá da nossa fronteira, da nossa querida fronteira gaúcha, Márcio Pimentel. Tipo borracho! Eu sou um gaúcho criado assim tipo bicho, desde moço no bolicho, golpeando um martelinho. Eu pingo sangue na sombra me espera atado, eu não fico preocupado que ele conhece o caminho. Por lá me fezo junto com a parceria, bebo até clarar o dia na cochila o bolicheiro. Mas nunca falta um gaiato meio largado, dizendo eu pago dobrado, hoje eu tô com dinheiro. Mas nunca falta um gaiato meio largado, dizendo eu pago dobrado, hoje eu tô com dinheiro. Ninguém me aguenta depois que eu me emborracho, garganteia, pico um macho e topo qualquer peleia. Passa uma china, já encaro a figura, te digo nessas alturas pra mim não tem mulher feia. Ninguém me aguenta depois que eu me emborracho, garganteia, pico um macho e topo qualquer peleia. Passa uma china, já encaro a figura, te digo nessas alturas pra mim não tem mulher feia. Chego no rancho, a mulher à minha espera, tá virado numa fera, começa a me distratar. Eu não dou bola, tô passado de borracho, não posso dar uma de macho e vou logo me deitar. Deixo da lida, pois é grande a ressaca, sem um pila na guaiaca, bebo até o meio-dia. E o cunhado e a mulher enchendo o saco, e eu virado num caco, mas encaro com alegria. É meu cunhado e a mulher enchendo o saco, e eu virado num caco, mas encaro com alegria. Ninguém me aguenta depois que eu me emborracho, garganteia, fico macho e topo qualquer peleia. Passa uma china, já encaro a figura, te digo nessas alturas pra mim não tem mulher feia. Ninguém me aguenta depois que eu me emborracho, garganteia, fico macho e topo qualquer peleia. Passa uma china, já encaro a figura, te digo nessas alturas pra mim não tem mulher feia. Ah, se tiver mulher feia depois de borracha é tranquilo. Ainda bem que eu tenho um cunhado pra me ajudar. O meu cunhado também gosta de uma pinga, mesmo que a mulher me enxiga, com ele e arruma os trocos. Vou no bolicho buscar canha pra visita, digo volta em seguidita, mas resolvo beber um pouco. Por lá me fezo, eu estou me esperando, a noitinha vem chegando, é outra complicação. Tô decidido a mudar esta minha vida, mas é que pela bebida eu quase morro de paixão. Tô decidido a mudar esta minha vida, mas é que pela bebida eu quase morro de paixão. Ninguém me aguenta depois que eu me emborracho, garantei, eu fico macho e topo qualquer peleia. Passa uma china, já encaro a figura, te digo nessas alturas pra mim não tem mulher feia. Ninguém me aguenta depois que eu me emborracho, garantei, eu fico macho e topo qualquer peleia. Passa uma china, já encaro a figura, te digo nessas alturas pra mim não tem mulher feia, Eduardo. Oi! Márcio Pimentel, abrindo o peito pro Rio Grande. Márcio, seja bem-vindo ao programa Som do Sul. Prazer é nosso, Eduardo. Muito obrigado pelo convite. E é um prazer estar aqui nesse programa maravilhoso, TV Serra Mar. E a gente, com honra que estamos aqui. Diz uma coisa, vamos falar um pouquinho sobre o seu trabalho pela gravadora Vertical, né? Agradecendo, já mandando aquele abraço pro Jean, né? O pessoal lá da gravadora, né, tia? Pois é, né? Tive o prazer aí de lançar meu primeiro trabalho pela gravadora Vertical. O Jean é uma pessoa maravilhosa. Todo o cast, né, da gravadora, o Eduardo, o pessoal lá trabalha muito bem. E sem contar que tem grandes artistas, né, que passam pela Vertical. Os melhores artistas do sul do Brasil, né, tia? Isso aí. E eu não sei se sou o melhor, mas tô fazendo parte, né? E me diz uma coisa, pessoal de casa, né? Pensando, tu é lá de São Borja, né? Naturalizado de São Borgense. São Borgense. E tu achou algum boliche aqui pra esse lado da Serra Gaúcha? Tá naturalizado já, serrano já, gente. Mas que coisa boa é conhecer a Serra Gaúcha, viu? Tô há 8 anos morando em Bento Gonçalves, sou natural de São Borja.
Mas gosto de Bento e também sinto saudade da minha terra, né? E tu trouxe o boliche e o cunhado de lá também ou não? Rapaz, eu vim embora pra ir e a mulher, o cunhado sempre me enchendo o saco. E a gente não perdeu a essência, né? Vamos no boliche tomar uma cainha, se atrasemos um pouco e já dá incomodação. Tá certo. Pessoal, então, pessoal de casa, hein, Márcio? Mais uma aí, pessoal. Arredar agora as cadeiras da sala e se cuidar um pouquinho mais com essa letra, né? Rapaz, essa letra... esse peão dar uma cuidadinha nessa letra aí que é... Ó, essa letra é de Santiago, Luiz Alves. Eu acho que ele fez pra patroa, né? É a história do rapaz lá que hoje ele lava a louça, cozinha e nem olha mais pra vizinha de tanto pau que ele leva da mulher. Mas que barbaridade. O pessoal arredar as cadeiras da sala, então simbora pro próximo aí. Vamos dançar, Maria da Penha. Cheguei em casa borracho como era de costume. A mulher tava uma fera, se mordendo de ciúme. Emboquei minha camisa, tinha um certo perfume. Começou a discussão e eu perdi a razão. Dei nela só um empurrão e minha vida virou no estrume. E já foi pego na Lei Maria da Penha. Hoje o calço tá invertido, ela queima e senta lenha. Tá bravo, hein? E já foi pego na Lei Maria da Penha. Hoje o calço tá invertido, ela queima e senta lenha. Antes de aprovar a lei, ela não se implicava. Quando eu tomava meus porre, festando tarde eu chegava. Hoje ela que sai e bebe, ainda chega toda brava, virado numa galinha, nem olho mais pra vizinha. Lavo louça e cozinha e banheiro que eu não lavava. E já... Todos nós estamos de passagem, em viagens a passeio ou a negócios. Qual a lembrança que levamos dos locais aonde nos hospedamos? O que diferencia o Adoro Hotel é a determinação para com a proposta ecossustentável. Aos conscientes com o planeta, será educativo. Já os hóspedes conscientes terão grande prazer em indicar o nosso hotel. Farroupilha RS RST 453, quilômetro 119 em Bela Vista. Fone 54 2109 7979. Desde 1970, a BES vem se dedicando à fabricação de esquadrias. Aliado ao design e tecnologia, produzimos esquadrias de alumínio e PVC, fachadas, divisórias, brises, projetos especiais e serviços de alto padrão. A BES desenvolve projetos, executa e instala. Metalúrgica BES, Rua João 23, número 100, fone 54 261 1442, em Farroupilha, Rio Grande do Sul. Buenas, estamos de volta com o programa O Som do Sul. Nosso convidado veio lá da fronteira, hoje radicado já na Serra Gaúcha, Márcio Pimentel. Márcio, para esse pessoal de casa, vamos fazer uma breve assim, lembrança um pouquinho do teu passado e como é que começou, de onde veio a influência do violão e da música gaúcha na tua vida? Eduardo, a gente começou muito cedo. Eu tenho influências na família, né? Eu tenho um tio meu que faz participação no meu CD e inclusive tem composições próprias dele. Ele toca gaita de 8 baixo. Meu vô também tocava gaita de 8 baixo. Então eu nasci, né, já na família de artistas, vamos dizer assim, escutando eles tocar. E uma das coisas que eu mais adoro é quando eu vou para São Borja e eu sento na beira do fogão e o meu tio pega a gaita de 8 baixo e começa a tocar. É maravilhoso. Então, desde ali a gente pegou gosto pela música, já passei por bandas e foi crescendo a vontade maior aí de fazer um CD de músicas gaúchas tradicionalistas, né, que é nossa raiz, né? A gente ama a música gaúcha, a gente gosta
e estamos aí com o primeiro trabalho. Tu lembra, assim, da tua influência lá, desde guri que tu toca já? Teve alguma Califórnia, alguma apresentação que tu lembra a tua primeira apresentação, como foi? Olha, onde foi? Foi em colégio, né? Foi em colégio. Foi em colégio, então já estava na veia, né? Aprender a tocar. E uma coisa muito engraçada é que eu tocava a música, as primeiras composições gaúchas que eu aprendi, eu cantava sempre em 3 notas. Ou seja, cantava todas as músicas, tudo em 3 notas. Pra mim era tudo igual, né? Quando comecei lá com 7 anos, né? Tu começou, então, pelo ouvido mesmo? Pelo ouvido, comecei tocando pelo ouvido. Pelo ouvido, depois tu fez aula de música, coisas assim. Depois a gente foi aprendendo, né? Com os amigos, escutando em casa, com a família lá. E aí a gente aprendeu a desenvolver um pouquinho aí. E pra matar a saudade, consegue tocar a primeira música que tu se apresentou ou não lembra mais? Bah, eu acho que não lembro. Pior um desafio, né? Na verdade, eu tinha uma vizinha que eu gostava muito, eu subia em cima do pé e cantava pra ela. Mas não lembro mais nem a música, lembro da vizinha, mas não lembro da música. Mas que barbaridade. Márcio Pimentel. Márcio, dessa tua vinda pra cá, né, lá da fronteira, deixaste com certeza vários amigos lá, né? E tu veio realizar esse teu sonho de disco aqui na Serra Gaúcha. Na verdade eu realizei agora aqui na Serra, né? Morando em Bento Gonçalves. Aí a paixão pela música gaúcha, como eu já te disse, falou mais alto. E a gente entrou em contato com a gravadora Vertical, reunimos as composições, mandamos pra Vertical e graças a Deus estamos com o CD pronto aí. E quem quiser te contratar, esse pessoal de casa aí, né? TV Serra Mar hoje, unindo a Serra e o Litoral, né? Com a TV Serra Mar. Aquele abraço, pessoal da TV lá, né? Tinha nossos convidados, todos aí, né? E me diz uma coisa, quem quiser contratar hoje Márcio Pimentel? Bom, o telefone é 99956567, área 54. 99956567. Pode me achar no Facebook, quem quiser, Márcio Pimentel. Márcio Pimentel. Pelo Facebook, quem quiser acompanhar a carreira do Márcio, né, Márcio? Pelo Facebook, então, é só colocar Márcio Pimentel, já vai ver esse guri de violão lá. E temos 2 clipes também no YouTube, né? Que é o Maria da Penha, que eu cantei. E também temos um outro clipe lá que é Falhando Minha Pistola, que é a música de trabalho que a gente trabalha aí pelas rádios aí. E vai ser tocada assim no programa Som do Sul? Vamos tocar daqui a pouquinho aí. Ah, tá certo. E quem tá te acompanhando hoje, essa gurizada, medonha? Pois vamos apresentar, começar aqui pela minha direita, né? Esse grande amigo, o João Rigato. O João Rigato, ele é músico, nasceu em Soledade e mora em Farroupilha, grande violonista aí. Grande João Rigato, um grande amigo aí que eu tenho um carinho imenso aí. E desse gaiteiro, velho, aqui, tio? Minha esquerda, São Borgense, né? Meu conterrâneo aí. Mas também de São Borja, mas que hoje mora em Farroupilha, né? O Lauro. Lauro que toca essa acordeona aí. Que bom, que bom. E vamos mostrar mais um trabalho aí para esse pessoal de casa aí, tio? Tchê, vamos cantar Falhando Minha Pistola, que tá trabalhando nas rádios aí. E essa música conta a história do... A velhice chega, tu sabe que chega, né, Eduardo? Ela vem. Ela vem. Então, quanto mais velho, se tu for de presença... né? As menininhas estão aí, né? Opa! E aí, com a velhice, vem os problemas. Então, quero oferecer essa aí pro meu amigo Alfeu, que nos auxiliou aqui no rancho. Vai pra ti, Alfeu. Falhando Minha Pistola. Exato, hein, gurizada. Vai pro meu amigo Fernando também, né? Exato, Fernando, velho. Eu sou um velho, mais um velho de presença. Tenho meu troco e ando sempre bem pilchado. Eu sou viúvo e as moças aqui da cidade me arrodeiam para me fazer agrado. Eu nunca fui um gaúcho convencido, mas não resisto, pois elas são carinhosas. Eu sou do fraco, não aguento o repuxo, e estas tipas tão cada vez mais fogosas. Eu hoje ando com a bateria fraca, desanimado e elas me dando bola. Com estas medonhas tô levando chumbo grosso, tô só o caroço e tá falhando a minha pistola. Quando era jovem era virado num touro, não existiam para mim estas barbadas. Hoje em dia que a mulher puxaram a rédea, engrossa os olhos.
Desde 1970, a BES vem se dedicando à fabricação de esquadrias. Aliado ao design e tecnologia, produzimos esquadrias de alumínio e PVC, fachadas, divisórias, brises, projetos especiais e serviços de alto padrão. A BES desenvolve projetos, executa e instala. Metalúrgica BES, Rua João 23, número 100, fone 54 261 1442, em Farroupilha, Rio Grande do Sul. Todos nós estamos de passagem, em viagens a passeio ou a negócios, com a lembrança que levamos dos locais aonde nos hospedamos. O que diferencia o Adoro Hotel é a determinação para com a proposta ecossustentável. Aos conscientes com o planeta, será educativo. Já os hóspedes conscientes terão grande prazer em indicar o nosso hotel. Farroupilha, RST 453, quilômetro 119, em Bela Vista. Fone 54 2109 7979. E seguindo os teus passos pela estrada, com a alma no olhar, chapéu na mão. Meu sangue tem o sangue dos cautivos. Meu mundo foi no lombo de um cavalo. Mas este mundo novo é dos meus filhos, e sendo pais bem sabe do que fala. O homem pra ser livre criou asas e fez da liberdade uma prisão. Tá tudo errado, pai, caiu a casa. Por isso eu vim te abrir meu coração. Me ajuda, pai, quero criar meus filhos do jeito que meu pai criou a mim. Me ensina a vencer tantos empecilhos e acreditar no certo até o fim. E a força da verdade ainda vale do jeito que valia lá de onde eu vim. Pois ter o que meu filho um dia fala, verdades mudam, pai, não é assim. Tentei falar do amor e do respeito, do tempo em que se amava uma vez só. Disser que eu revisse os meus conceitos, pois tudo que está velho vira pó. Vejo meninas e moças se vendendo, já cega pelo brilho dos anéis. Casamentos de amigos se perdendo, jogado pelos ralos dos motéis. Não deixa, pai, que caiam os pilares dos poucos que ainda estão de pé. Lá fora a droga ronda nossos lares, e eu vim aqui pra não perder a fé. Me ajuda, pai, quero criar meus filhos
do jeito que meu pai criou a mim. Me ensina a vencer tantos empecilhos e acreditar no certo até o fim. E a força da verdade ainda vale do jeito que valia lá de onde eu vim. Pois temo que meu filho um dia fale, verdades mudam, pai, não é assim. Que mensagem, Márcio Pimentel, no programa O Som do Sul. Márcio, que letra, né, tia? Que letra. Miro Saldanha foi muito feliz ao fazer essa... É uma poesia, né, Eduardo? É uma música maravilhosa que foi composta há muito tempo atrás, mas que, se você olhar a letra, ela é atual pro dia de hoje. Verdade. Né? A droga tá tomando conta dos nossos lares. Os pilares, aqueles que a gente traz de berço, né, se perderam. Os poucos que ainda estão de pé, a gente está tentando manter. E é muito importante que as famílias criem laços, criem seus filhos com vigor, fincado na educação, lendo, estudando, porque uma faculdade, um trabalho, isso nunca ninguém vai tirar. Aquela essência do pai, da mãe, os ensinamentos que vêm da base, de baixo, isso nunca a gente perde. É verdade. E que realmente Miro Saldanha, né, foi feliz em fazer, né? E como a gente às vezes no dia a dia a gente não tem tempo, né, para pensar no nosso Pai Celestial, né, tia? E que bonito essa mensagem que tu deixou para esse pessoal aí, né, pessoal de casa, pessoal hoje, né, do programa O Som do Sul, né, tia? Que bom. Essa foi a hora de refletirmos, né? Teve a hora da dança, teve a hora da conversa, e essa hora foi uma hora de nós refletirmos, né? E realmente pensar na nossa família, né? Pensar que a gente tem que deixar um legado, né, tia? Para os nossos filhos, né, Márcio? O casamento, como diz a letra, está se perdendo, né? Pelos motéis, as meninas, moças se perdem pelo brilho dos anéis, como diz a letra, né? Pelo dinheiro. Então, isso aí, a gente está vendo que esse mundo aí realmente está precisando que a gente ore pro Pai lá de cima, que a gente venha na presença de Deus e que as nossas raízes não se percam. E que bom. Desse jeito, né, a gente quer agradecer ao Márcio Pimentel, aos músicos convidados aí, né, tia? Pessoal conhecido já da casa, né? João Rigato, né, tia? Nosso gaiteiro e também, né? A gente quer agradecer ao Márcio Pimentel, né, por agraciar esse pessoal de casa, né? O programa O Som do Sul só é o Som do Sul devido a artistas como tu, assim, Márcio, né? Que realmente abrilhantam esse programa e esse pessoal de casa, né, tia? Eu agradeço aos telespectadores também, a TV Serra Mar, a você, Eduardo, a toda a equipe, né, toda a produção aí. Muito obrigado pelo convite e é um prazer estar com vocês e fazer amigos cada vez mais. E simbora então, vamos fazer uma saideira pro pessoal de casa aí, tia? Pois quero oferecer para todos os amigos que, como eu, estão desgarrados da sua pátria, que moram em outras cidades, que moram nesse Rio Grande do Sul, nesse Brasil afora. Essa música vem lá de São Borja e fala realmente daquele que foi embora e está desbravando novos rumos, mas nunca esquece da sua origem, da sua cidade, da sua casa. Simbora então, Fecho. Vamos lá então. Aos desgarrados. E desta forma vamos encerrando mais um programa O Som do Sul. Até semana que vem. TV Serra Mar. Até semana que vem. Povo da Serra, povo do Rio Grande do Sul. Pra ti que cê foi embora desta querência, eu faço uma referência nesta canção. Deixaste pra trás coxilhas e campos verdes e foste plantar semente em outro rincão, desbravando um novo rumo no horizonte, levando tanta saudade, deixando em ti
orgulho de ser gaúcho, Gaudério do pelo puro, formado pela cultura dos Guarani. Se uma lágrima teimosa rolar nos olhos, não ficas envergonhado e deixa rolar. Levanta tua cabeça e olha pro sul, que este céu azul, estes campos verdes ainda te esperam pra te abraçar. Se uma lágrima teimosa rolar nos olhos, não ficas envergonhado e deixa rolar. Levanta tua cabeça e olha pro sul, que este céu azul, estes campos verdes ainda te esperam pra te abraçar. Fala, gaiteiro! Essa é pra matar a saudade! Pau cerne de cajarana não apodrece, a consciência gaúcha não morrerá. Pois não importa onde esteja neste universo, há sempre um pouco do pago a me acompanhar. Seja na fibra empregada no teu trabalho, ou mesmo num baile chucro de CTG, a cultura rio-grandense se espalha nestas lonjuras, no toque de alguma gaita e um chamamé. Se uma lágrima teimosa rolar nos olhos, não ficas envergonhado e deixa rolar. Levanta tua cabeça e olha pro sul, que este céu azul, estes campos verdes ainda te esperam pra te abraçar. Se uma lágrima teimosa rolar nos olhos, não ficas envergonhado e deixa rolar. Levanta tua cabeça e olha pro sul, que este céu azul, estes campos verdes ainda te esperam pra te abraçar. Não fica com vergonha, meu irmão. Os nossos campos verdejantes ainda te esperam pra te abraçar.